그... Akilam Namaskaram para todos vocês, onde quer que estejam. Bem, acho que a maioria de vocês está em casa. Todos vocês sabem que as notícias são sobre todas as nações que estão tentando voltar à atividade econômica. As pessoas estão tentando desesperadamente voltar. Alguns tentando voltar para casa, de onde quer que estivessem presos; outros que ficaram presos em casa, querendo desesperadamente sair. Você vê um grupo de pessoas que estão fora de casa, querendo desesperadamente voltar para casa. Mas muitos que chegaram em casa a tempo e ficaram trancados lá por quase oito semanas estão desesperados para sair embora esse 2020 seja de muitas maneiras um ano único em nossas memórias de vida aqui está um pequeno poema para você 2020 Sadhguru lê um poema a que chamou Circa 2020. Descreve os olhos dos seres humanos oscilando entre o medo e a esperança, procurando através de portas fechadas e abrindo janelas para detectar vestígios do vírus. Ele nos lembra. Como o um organismo invisível que, pois o um mundo de joelhos, dança. Ele observa como os cuidadosos são rotulados como covardes. Os muito ousados morrem, como as soluções falsas são muitas, e como um organismo minúsculo confundiu a humanidade. Humildemente, ele continua a ler. E como esse tempo desafiador traz à tona o melhor e o pior nas diferentes pessoas humanity in quandary humbling brings out the best and the worst from different sorts a challenge of our times então so, uh, eu também pensei que eu deveria pintar isso de alguma maneira portanto há uma pintura para isso Only one, only one, ma? Okay, only one. No, no, I meant to say only that one. <laughs> no, no, both of you can do it. <laughs> quando você não conhece a natureza do inimigo que enfrenta tudo o que pode fazer é ficar boquiaberto e isso é tudo o que estamos fazendo na verdade pensamos que estamos fazendo muitas coisas na verdade tudo o que estamos fazendo é apenas ficar embasbacados, não vendo nada apenas olhando boquiabertos como todos vocês sabem eu já disse isso antes nós não fizemos nada a respeito porque não sabemos muito sobre isso. Pelo que nós. Não é justo comparar isso com a gripe espanhola ou a peste bubônica, a peste negra do passado, porque não é tão virulento. É suave, apenas nos provocando. Isso também nos matará, mas não como as coisas que vieram no passado, que acabariam com populações inteiras de uma cidade ou vila. É um tipo diferente, vai nos ferir de uma maneira diferente. Então, ser prudentes, ser cautelosos, tendo precaução em nossa atividade, podemos superar isso. Mas até agora, sempre que esse tipo de vírus acontecia no passado, Nunca encontramos uma solução. Isso aconteceu durante um período de tempo. Bem, nenhum dos vírus se transformou em uma mutação mais branda, ou nós desenvolvemos uma imunidade ao longo do tempo e saímos por cima disso, mas nunca encontramos realmente uma solução real de que todas essas coisas que estão sendo apresentadas como vacina virão daqui a dois meses, dentro de três meses. Tais coisas não aconteceram. Não que isso não deva acontecer dessa vez, mas já como sabemos, existem mais de 10 variedades dele. Como vamos fazer vacinas? Como iremos, mesmo se fizermos uma ação de vacinação, como vamos administrá-la para 7 bilhões de pessoas? 10 vacinas. Isso vai dar muito trabalho por si só. Então, a única maneira é melhorar nosso sistema imunológico. A única maneira é se comportar socialmente de maneira responsável. Esse é o caminho a seguir, e é um mundo novo, pelo menos pelos próximos um, dois anos. Será um mundo diferente do que temos vivido. No momento. muitas coisas estão sendo feitas, um aspecto é. Apenas para alertar, especialmente aqueles que estão nos Estados Unidos, a Universidade de Harvard, em colaboração com a Beth, o Centro Médico do Hospital Beth Israel nos Estados Unidos, juntos estão fazendo uma pesquisa sobre como os praticantes do yoga, pessoas que praticam yoga, como elas respondem a um vírus como esse? Qual é a resiliência delas? Elas estão sobrevivendo melhor. Tenho 100% de certeza que elas estão sobrevivendo melhor, mas precisamos. O que dizer? Evidências médicas para isso. Mas tenho 100% de certeza, porque eu não ouvi falar de caso algum de nenhum dos nossos meditadores morrendo. Alguns deles perderam. Alguns deles perderam os pais, parentes idosos, mas não parentes meditadores. Então, yoga não vem através do sangue. Você tem que fazer isso. Esse é o único problema com a maldita coisa. Funciona milagrosamente, mas você tem que fazer. Você não pode pedir ao seu profissional de saúde que faça isso por você. Não é desse tipo. Então, eles estão colhendo uma amostra de 5 mil praticantes do Isha Yoga, aqueles que estão fazendo práticas de engenharia interior e outras práticas. Então, aqueles de vocês nos Estados Unidos que desejam se inscrever para isso, por favor façam isso. E eles também estudarão 10 mil não praticantes de yoga. E nos próximos três a quatro meses, provavelmente chegarão a algum tipo de resultado para o estudo. Qual é a diferença? Tenho 100% de certeza de que haverá uma diferença, mas somente se você estiver praticando. Então, por favor, aqueles de vocês, isso está disponível apenas para aqueles que residem nos Estados Unidos. Então, por favor, aqueles que estão nos Estados Unidos, se inscrevam para isso, porque isso será importante para, para o mundo, para a humanidade. Isso será importante, porque eles estão prevendo em mais de 8 a 14 anos. Poderia haver mais pandemias por vários motivos. Algumas previsões estão aí. Estes são cálculos científicos observando certas coisas, certas tendências que estão acontecendo no mundo. Dizem que dentro de 8 a 14 anos haverá outra pandemia. E isso pode acontecer. Nós não sabemos de que tipo será. Poderia ser muito mais virulenta, poderia levar grande parte da população. Mas antes disso, Devemos organizar que toda a população esteja praticando yoga. Hoje de manhã eu estava andando lá fora, e não é novidade para mim, mas esse momento em particular foi tal que escrevi um pequeno poema. Posso torturá-los com isso? Bem, chama-se O Solo. Sadhguru compartilha um poema que escreveu de manhã enquanto andava descalço. Ele faz Serenata ao solo partilhando como encontra na sua fragrância mais ternura do que na de uma flor. A terra que sustenta a vida, forte e sensível. E embora nos nutra através da vida e nos absorva na morte, a nossa espécie pisa nela de forma insensível. Held in the soil, lets off waves of passion of a different sort. Passion not of a person, but of my species that has gone insensitive to all that nourishes it and absorbs it at the end. As I walk barefoot, I break down with passion so profound that it defies all descriptions. As I walk barefoot, I break down. with passion so profound that it defines, defies todas all descriptions oh soil my life a maioria das pessoas desenvolvem um relacionamento com o solo somente depois que morrem mas é muito importante desenvolver um relacionamento com o solo quando você estiver vivo. Eu diria, especialmente agora, com esse vírus por aí. Acredite, aqueles de vocês que estão de alguma forma em contato com o solo, aqui chamamos isso de prithvi prema seva. Isso significa se envolver com o solo de uma maneira muito amorosa. Bem, sua capacidade de viver, sua capacidade de resistir a esse tipo de invasão em sua vida será muito aumentada. Não é apenas o suficiente se você estiver vivo. É importante que você viva forte. Viver forte não significa que você cresça grandes músculos e domine alguém. Viver forte significa que a vida acontece grande. Para isso, você precisa de um corpo que trate o planeta inteiro como sua extensão. O que é? Todos os dias você pega algo dele e devolve algo para ele. Você caga todos os dias ou não? Eu estou apenas checando. Porque pessoas constipadas, não apenas no corpo, estou falando daqueles que estão constipados aqui, existem muitos constipados aqui. Eles começarão. Onde estou colocando de volta? O que estou levando? Não, não, você come e você caga. Isso significa que você está colocando de volta. Você respira, então você está absorvendo e devolvendo. Portanto, esse planeta é uma extensão, ou você pode transformá-lo em sua UTI. Sim, se você não consegue respirar, então eles te colocam oxigênio, que também foi retirado da atmosfera, não de outro lugar, não veio de nenhum outro lugar. Se você toma remédio, ele veio do planeta. Você pega comida, ele vem do planeta. Você respira, isso veio do planeta. Eles colocam você no oxigênio, isso veio do planeta. Então, esse planeta é uma extensão sua. Ou, por que eu estou lhe dando uma oportunidade de ser bombástico em sua vida? Mas a realidade é que você é apenas um pop-up nesse planeta. Você aparece e você some. Sim. No que diz respeito à Mãe Terra, ela está olhando para você com compaixão pela sua tolice, porque na mente dela você é apenas reciclo. Ela está apenas se reciclando. Mas você está se levando tão a sério tão a sério não consigo acreditar no que os seres humanos pensam de si mesmos. Portanto, é muito importante que você crie isso. Todos vocês aqui no Ishi Yoga Center organizaremos alguns processos para você para que cada um de vocês, pelo menos uma vez a cada três dias, que suas mãos e seus pés estejam no solo. Muito importante. E onde quer que você esteja, se você tiver um pequeno jardim, ou, se puder voluntariar-se para trabalhar no jardim de outra pessoa, acredite em mim, sim. Eles terão trabalho de graça, mas não pense que eles estão conseguindo mais. Você está conseguindo muito mais porque estar conectado com o solo fará uma diferença fenomenal para você para a maneira de como seu corpo físico funciona. Todo mundo deve fazer uso disso em algum lugar, pelo menos ir limpar as ruas. Faça alguma coisa, coloque suas mãos no solo, é muito importante. Caso contrário, aqueles que são bons demais para fazer, mas não querem ser vistos fazendo algum trabalho porque isso pode criar uma imagem errada para a sua fluência, você pode tomar um banho de lama. Sim, esse também é um caminho. Devo torturá-los com mais algumas pinturas? Eu estive trabalhando. Have you... Algum de vocês viu um pavão vermelho? Não. <laughs> quando, na minha infância, quando eu visitei o zoológico de Mysore, costumava haver um pavão de cor vermelha. Eles são muito raros, mas de vez em quando eles ocorrem algum tipo de mutação ou o que seja. Existem pavões brancos, vocês já viram? Existem os brancos e os vermelhos. Então, essa lembrança de infância estava forte em minha mente, e pensei que deveria fazer algum tipo de pássaro. Inicialmente pensei em fazer uma águia, mas então ele parecia muito próximo, ele parecia assim. Então o pavão estava passando e eu pensei em fazer um pavão, mas suas cores eram muito complexas para mim. Eu acho que é muito complexo para qualquer um. Se você prestar atenção suficiente ao pavão, a cada momento, em cada movimento e tons de luz, sua cor está mudando. Eu não acho que alguém possa capturá-lo. Então esse pavão vermelho da minha infância voltou. Então aqui está. Então, isso é tudo terra vermelha e tudo material natural, exceto um pouco do ouro que você vê é acrílico. Todo o resto são cores naturais e, basicamente, terra. Isso não significa coisa alguma, é apenas pintura, ok? Então, aqui estamos chegando no final de. Quantos dias? 64 dias. Qual é o número de dias que estamos em confinamento na Índia? Penso que pouco mais de 60 dias. Provavelmente o confinamento total será de 64 dias. Estamos chegando perto disso. Dia 31 deve ser o encerramento. Mas a partir de amanhã haverá alguns voos domésticos. Mas se você entrar nesse avião, a aparência de todas as comissárias e dos outros farão você se sentir como se estivesse entrando em um UTI. Eles estão todos vestidos dessa forma. E você mesmo, é claro, terá uma máscara, um escudo e todo tipo de coisa, ok? Estou pensando em pegar um barco para a América. Pelo menos estar no mar. Ninguém vai infectar você no mar por 30 dias ou algo assim. <laughs> Porque. As companhias aéreas serão um problema. Apenas aqueles que desejam desesperadamente ir a algum lugar devem usá-las. Caso contrário, é melhor evitá-las agora por causa do ar recirculado. Não há garantia de que se uma pessoa tiver algum tipo de vírus, todas as mais de 200 pessoas pegarão o vírus quase com certeza. Então, é um mundo mudado. A maneira como fazemos viagens aéreas após o 11 de setembro mudou significativamente. Você tem que se mover com cuidado. Se você se mover repentinamente, eles apontarão armas para você. Agora é ainda pior. Isso é mais do que isso. Agora as viagens aéreas se tornarão um problema real bastante torturante. Pelo menos por um certo período de tempo. Não sabemos por quanto tempo, ninguém sabe por quanto tempo, porque ninguém sabe qual é o plano de jogo do vírus ainda. Ninguém sabe realmente. Todo tipo de adivinhação acontecendo. Não há dados científicos claros para dizer: é isso, isso é o que o vírus fará, isso é o que podemos fazer com ele. Não existe tal coisa. Estamos apenas falando sobre o que os seres humanos podem fazer para que o vírus não prospere muito em nossa sociedade. Portanto, as viagens aéreas se tornarão acessíveis na Índia, mas devemos ver as consequências disso. Tamil Nadu tem. Acho que não deu permissão para que as viagens aéreas comecem no estado, porque cada estado pode tomar suas próprias decisões. Penso que Tamil Nadu não está optando por isso, porque Chennai está sitiada. Acho que o toque de recolher de um dia ou algo assim está sendo imposto hoje ou amanhã ou algo assim, domingo. Acho que foi hoje. Isso ocorre porque as grandes cidades enlouqueceram Chennai, Mumbai, Ahmedabad, Nova Delhi estas estão desenfreadas. Felizmente, no resto do país, onde vive a população mais pobre, nada muito sério aconteceu. A maioria do país, quase 60%, 65% do país, totalmente livre, livre do Covid. E Kovai também está livre do Covid. Mas uma cidade pode pegá-lo a qualquer dia, pois os viajantes vindos de fora irão trazê-lo. Mas a Índia rural tem se mantido muito bem. Embora milhões de, você sabe, de trabalhadores migrantes, diaristas que moram nas cidades tenham voltado em tantos, por muitos, muitos meios. Apesar disso, não houve nenhum surto. Provavelmente por causa de sua conexão com a Terra. A relação deles com o solo é tão forte, sua imunidade é tão forte. Se você mantiver uma conexão com o planeta, o vírus vem e é colocado na Terra. Não, não, não é assim que funciona, não entenda isso literalmente, mas definitivamente essa conexão está definitivamente fazendo a diferença. O tipo de robustez que existe no corpo definitivamente é determinado pela conexão com a Terra. Você conhece a velha história que eu contei antes? Aconteceu que oito a dez médicos dos Estados Unidos vieram aqui para o Yoga Center há muito tempo acho que há quase 22, 23 anos. Eu tinha conversado com eles sobre o hospital do Yoga aqui. Então eles vieram para cá, ficaram três dias, e de manhã eles me ligaram. Você sabe, nosso escritório me ligou e disse: Sadguru, eles estão muito irritados, estão agitados, todos os médicos querem partir. Eu disse: O que aconteceu? Eles estão agitados por causa do hospital do Yoga. Eu disse, Ok, deixe-me vê-los. Então eu os procurei e perguntei qual é o problema. Eles disseram onde fica o hospital do yoga? Você disse que existe um hospital do yoga. Onde fica? Não vejo nada. Portanto, a ideia deles de hospital é de camas, enfermeiras, todo mundo atendendo você. Quando você atende alguém tão bem, eles escolherão ficar doentes. Ah, eu disse, essa é a sua ideia de hospital? Não é assim que funciona um hospital yógico. Uma coisa é que todas as pessoas doentes acordam às 5 da manhã, às cinco e trinta estão fazendo Guru Puja, depois Sadhana. Depois disso, eu coloco elas para trabalhar no jardim, obrigatoriamente. Elas têm que trabalhar no jardim, depois precisam trabalhar na cozinha. Então elas descansam por um tempo, talvez pouco mais que os outros, e depois novamente voltam ao trabalho, às duas horas da tarde, e é isso. Posso mostrar-lhes onde elas estão. Então eu comecei a apresentar todas as pessoas doentes, de quais problemas elas vieram, tiveram e como elas estão melhores. Algumas delas recém-chegaram, outras os superaram completamente. Eu disse: Esse é o meu hospital. Esse não é um hotel, esse é um hospital. Isso significa que você vem para melhorar, não para desfrutar da hospitalidade da equipe. Então, é muito importante, e agora mesmo as pessoas estão saindo para trabalhar é uma coisa boa. Ao mesmo tempo, isso deve ser feito criteriosamente. Apenas em reação ao confinamento, se você sair, poderíamos produzir resultados desastrosos. Quando nós saímos, precisamos entender que é por necessidade que estamos fora. E não em reação ao confinamento, como está acontecendo em alguns países. Estão todos dando grandes festas e fazendo isso, e reuniões religiosas. Ontem, na Alemanha, 40 pessoas que frequentaram uma igreja, missa, estão testando positivo. 40 de 75. Então, qual é o motivo? Porque, em reação, quer seja reação religiosa ou, você sabe, aqueles que querem ir para o paraíso, uma reação, aqueles que querem ter prazer aqui mesmo, outra reação. É muito importante que isso seja realizado com prudência, pois estamos saindo, porque é requisito de nossa vida que temos que sair e fazer o que temos que fazer, não em reação, porque fiquei preso por tanto tempo, agora eu vou sair e ostentar. Isso pode ser muito, muito prejudicial para a população. Bem, você mesmo pode não ser afetado. Mas pode causar estragos, principalmente à população vulnerável da sociedade. Portanto, é muito, muito importante que todos, especialmente os jovens, se comportem de maneira responsável, porque você estará colocando todos os outros em risco. E esse risco não é imaginário, não é ficção, ok? É uma estimativa geral no mundo que mais de 400 mil pessoas estão mortas. Apenas nos Estados Unidos chegou a quase 100 mil. Nos próximos dois, três dias, ultrapassará 100 mil. Então, 100 mil pessoas mortas em um único país. Se isso não é realidade, eu não sei. Isso não é ficção. O vírus, as mortes e as dificuldades que elas estão passando não é ficção. Enfim. A maioria das outras pessoas que estavam de alguma forma morrendo, todos os dias pessoas morrem de um jeito ou de outro. Agora todo mundo está entrando em contagem inteligente, todos os países, porque eles não querem mostrar números muito grandes. Suponha, uma coisa é que na maioria dos países agora, eles não estão mais testando os cadáveres, é muito complicado. Então isso significa que se alguém morre em casa, ele não é testado, porque não é computado como morte pelo vírus. Eles morreram, é isso. Então, se você seguir por isso, provavelmente os números que estão sendo publicados estão muito, muito abaixo da realidade. Bem, as nações precisam fazer isso para manter seu povo fora do pânico, para manter as pessoas inspiradas e sair e fazer o que quer que sejam os trabalhos que todo mundo tem que fazer. A liderança política tem que fazer isso, porque se o pânico se espalhar por toda a parte, então gerenciar isso se tornará uma questão importante e um problema. Portanto, daremos a eles essa margem, porque afinal você precisa gerenciar uma grande massa de pessoas, não é fácil. Mas como seres humanos individuais, é muito importante que você esteja consciente disso. Essa coisa de hipoxia que está acontecendo, que seus níveis de oxigênio estão se esgotando, que você não sabe nada, não tem temperatura, não tem indicação, não tossiu, não espirrou, mas você pode simplesmente cair morto na cama, ok? Isso está acontecendo com muitas pessoas, e isso não está sendo contado, mas está acontecendo. Essa é uma manifestação do vírus. Algumas pessoas tossem, espirram e não têm temperatura, tudo bem. A única coisa é que temos que apontar as pistolas de temperatura para as pessoas, e essa é a única coisa que permite que as pessoas passem por vários portões sejam companhias aéreas ou trens ou qualquer outra coisa. Se a leitura da sua temperatura for normal, você passará, mas você pode estar morrendo com temperatura normal sem apresentar nenhuma mudança de temperatura. Portanto, esse é um problema único que exige enorme atenção de cada ser humano para fazer com que isso não se torne uma grande calamidade. Então, eu sei que tenho falado muito o suficiente sobre isso, mas ao ver o comportamento dos seres humanos em todo o mundo, acho que pelo menos aqueles que são meditadores, aqueles que afirmam que estão um pouco mais conscientes do que outros, vocês devem mostrar a diferença em como vocês vivem e certifiquem-se de não serem infectados. Caso contrário, você deve garantir que absolutamente não passe de você para outra pessoa. Esse tanto de cuidado, esse tanto de responsabilidade todos devem mostrar. Por favor, perguntas. Essa pergunta é de Kabir. Namaskaram, Sadhguru. Existe alguma conexão entre os pensamentos ou emoções em nosso sistema energético como emoções doces como amor e a devoção impactam as energias de vida no organismo como me desculpe como emoções como amor e devoção impactam as energias de vida em um organismo Então existem duas abordagens para isso. Se você se você planeja participar, digamos que você queira competir, digamos que numa corrida de carro ou de moto, você tem uma máquina e você você quer correr. Agora o que você faz é em primeiro lugar, preparar a máquina, preparar a máquina, preparar a máquina para que no Grid de largada você seja pelo menos uma das melhores máquinas por lá porque caso contrário não faz sentido não importa o quão bom piloto você seja você não vai a lugar nenhum então preparar a máquina se torna muito importante então é claro dirigir outra maneira é você simplesmente vai para o seu escritório sua máquina esse tipo de máquina mas você dirige com cuidado e chega ao escritório se objetivo é cumprido você não precisa daquele tipo de máquina você não precisa daquele tipo de máquina que funcionará naquele nível você só precisa dirigir com cuidado não bater em ninguém chegar ao escritório e voltar para casa você sabe uma roda está um pouco assim, portanto você dirige com cuidado sem danificar aquela roda? Sim, a maioria das pessoas estão fazendo essas coisas. portanto depende do propósito para o qual você está usando isso. Então aqui, se você quiser ver isso como você e a máquina, você quer manter isso em um certo nível de desempenho em todos os níveis da vida? Então, a primeira coisa é preparar seu sistema energético para que ele possa suportar qualquer tipo de golpe. O mais importante é que você prepare suas energias de tal maneira que qualquer tipo de dano que aconteça, tudo bem, elas não ficam perturbadas. Eu costumava fazer isso. Teste para algumas pessoas, desistimos dessas coisas hoje em dia. Surpresas. No sentido que. Há um tempo atrás, nós fazíamos essas coisas. Você está andando. Alguém vem e, sabe, faz um barulho alto ao seu lado, ou cria uma situação em que algo passa muito perto de você. Ou, sabe, no yoga, há um exemplo clássico de jogar uma corda e dizer: cobra. Então quando isso acontece o quanto suas energias forem perturbadas lhe dirá o quão estável é seu sistema energético quando você é surpreendido quando não está preparado para algo como o seu organismo responde a isso ou é uma reação violenta ou responde de uma certa maneira há uma história bonita posso contar uma história Domingo à noite não adormeço, ok? Havia um movimento espiritual que ocorria no centro da Índia, em uma certa época. Um movimento muito intenso. Um guru com algumas centenas de monges. E. As pessoas começaram a ir para o centro, eles moravam na floresta, mas todos foram para lá. Naqueles dias, os movimentos espirituais não precisavam arrecadar fundos, porque os reis sempre apoiavam. Quando viam, que alguém estava fazendo algo espiritualmente orientado, eles eram financiados e nunca questionados como administravam suas coisas, porque se entendia que isso era feito com a máxima integridade. Então, alguns dos ministros da corte estavam um pouco chateados com esse movimento em particular, onde o guru havia desenvolvido seus monges de tal maneira que eles eram pessoas muito orgulhosas e fortes. Eles não se curvam diante dos ministros e dos cortesãos, eles fazem suas próprias coisas. Quando você faz suas próprias coisas, muitos problemas, você deveria me perguntar. Então, essas pessoas pensaram: esses caras estão tirando dinheiro de nós, mas não nos escutam, eles fazem suas próprias coisas. Em momentos diferentes, no crescimento do Isha, as pessoas ofereceram ajuda condicionalmente e nós sempre a recusamos, e por isso fizemos muitos inimigos simplesmente porque não aceitamos a ajuda deles. Recusamos porque era condicional. Veja, tantas pessoas, pessoas maravilhosas doaram tanto dinheiro para que isso aconteça. Nós não escrevemos o nome de ninguém em nenhum lugar. Eu disse, eu não vou escrever seu nome, nem meu nome, em nada nesse lugar, que é considerado sagrado. Não. Amanhã, em algum lugar, se construirmos um hospital ou algo assim, talvez escreveremos seu nome, mas em um lugar espiritual, não vamos escrever seu nome. Mas apesar disso, pessoas maravilhosas doaram todos os outros ficaram chateados que se doarmos podemos veja estou atraindo toda a criatura aqui ok o que quer que o pássaro faça você deve perdoá-lo ok é o que ele sabe Então, os ministros tentaram provocar o rei. Esses caras tiram dinheiro de nós e não estão nos ouvindo assim, são tão arrogantes. O rei perguntou: eles fizeram algo errado? Eles tentaram encontrar isso e aquilo, eles não encontraram nada de errado, mas eles disseram: esse não é o ponto. Eles não se parecem com pessoas espirituais, parecem fortes, parecem bem alimentados e ter orgulho de si mesmos. Isso não é espiritualidade. Espiritualidade significa que eles devem se esgueirar o tempo todo, esgueirar-se assim. Essa é a nossa compreensão de espiritualidade, esses caras parecendo soldados. Então, o rei disse: "OK, deixe-me falar com o guru". E ele chamou o guru. Então, o rei disse a ele o problema. Esse é o problema que tem. Os ministros estão me dizendo que devemos parar com todo o financiamento de vocês, porque vocês não se parecem com yogis. Vocês estão andando assim, eretos. Vocês devem andar assim, na frente de pessoas que lhe deram dinheiro. Então o rei perguntou: Veja, eu não entendo dessas coisas, mas estou lhe perguntando sinceramente: há algum trabalho espiritual acontecendo lá ou não? O guru disse, eu não quero dizer nada, porque essa pergunta surgiu em sua mente. Eu não quero dizer nada, mas você testa. Vamos testá-los se a espiritualidade está acontecendo ou não. Vamos fazer uma coisa, você vem comigo. Então, o rei colocou um disfarce para que ele não fosse reconhecido. O rei e o guru. Era o pico do verão, então geralmente era costume as pessoas dormirem fora de suas casas, em seus jardins. Então eles foram à casa do ministro, e o guru pegou um balde de água e jogou. Ele estava dormindo profundamente em sua cama e jogou-a no rosto dele. O cara levantou-se, gritando e berrando, e sabe, insultando mães. Irmãs, todo mundo, fosse quem fosse que tivesse jogado essa água nele. E dali eles saíram em silêncio. E a outra pessoa, que era o conselheiro principal, eles foram à casa dele e ele também estava dormindo do lado de fora. Ele estava dormindo com sua esposa ao lado. E eles foram e jogaram água nele. Ele se levantou e começou a bater nela. Na mente dele, as coisas mais desagradáveis só podem ser feitas pela esposa. Ele começou a bater nela e a insultá-la. Então o guru disse: Você venha. E ele o levou ao seu ashram, onde também todos os monges estavam dormindo do lado de fora. Então eles foram e jogaram água em um cara. Ele se levantou, Shiva! Eles jogaram água em outro cara, Shambhu! Então o guru disse: Essa é a diferença. Agora, nenhuma dessas pessoas está consciente, elas estão dormindo profundamente. Quando você joga água, como elas respondem? Não pode ser uma resposta cultivada. Não pode ser uma resposta pretensiosa, ela simplesmente acontece. Então, essa é uma simples maneira. Então, essas verificações nós não estamos fazendo em você hoje em dia, porque nós temos um termômetro com o qual estamos verificando você de qualquer maneira. Sim. Não fazemos mais tais verificações grosseiras. Nós apenas. Você sabe, havia um termômetro, significa. Os primeiros termômetros costumavam ser termômetros retais. Você tinha que se despir para verificar sua temperatura. Então o termômetro se tornou. Você tinha que abrir a boca e colocá-lo dentro. Então eles começaram a fazer paraxila. Agora. A tecnologia está melhorando. Dessa forma, nós estabelecemos outros tipos de verificação para você, o qual não devemos lhe contar, porque você pode fingir. Se você tiver temperatura alta e quiser voar, se você tivesse uma maneira de controlar sua temperatura, jogar um pouco de água fria em você, tomar um sorvete, Fazemos isso quando nós íamos para a escola. Estou lhe dizendo, essas tecnologias... É, estou com febre, febril. Hoje eu não quero ir porque era uma partida de críquete à tarde em algum lugar na região. Se eu for para a escola, não poderei participar. Então, estou com febre, febril. Ei, vem aqui. Termômetro, porque meu pai é médico. Então, ir ao banheiro, pegar água quente, gargarejar e ir. Há maneiras de elevar a temperatura, há maneiras de reduzir a temperatura, ok? Não faça isso agora, você está colocando em risco a vida de outros. Portanto, se você está se desenvolvendo de tal maneira que você deseja estar em tal estado que vida e morte você pode lidar sem esforço, se essa é a sua intenção, então a única maneira de trabalhar é estabilizar a energia. Melhorar o sistema energético e ser alegre, amoroso, não é nem mesmo uma intenção. Isso acontecerá naturalmente, porque, veja, agora mesmo, sua máquina é realmente boa. A velocidade nem é uma intenção, mesmo sem você saber, irá acontecer. Isso aconteceu. Você sabe, nós. estávamos planejando ir mais uma vez no mês de outubro para agumbe os ovos da cobra real iam eclodir nessa época estávamos pensando em ir e ver então estávamos naquela região algumas motocicletas e cerca de talvez 12 15 motocicletas e cerca de três quatro carros e uma van particular que não era de fabricação indiana que vinha de fora Veículo americano que carregava algumas peças de reposição, ferramentas e tudo mais. Estávamos fazendo alguns passeios longos. Estou falando de quando eu tinha, não sei, 21 e 22. E todos os dias eu estava tentando morrer e isso não aconteceu. Esse era o tipo de pilotagem que fazíamos. Então, essa van em particular estava sendo conduzida por um motorista local. Então, eles o instruíram: você fica junto. Porque é uma van de manutenção, tem ferramentas e peças de reposição e tudo mais, queremos que ele estivesse perto de nós. Naqueles dias, nossas motos atingiam o máximo de 140, 145, era isso. Mas essas são estradas de montanha, isso é muita velocidade, e não íamos mais rápido porque nossas máquinas eram daquele tipo, não é como hoje. Então, nós, eles o instruíram, apenas fique, o máximo que você faz é 100 km por hora. 100. E você diz em Canadá? Eles disseram. E tentamos alcançar esse cara, esse cara se foi essa van. Então, finalmente, nas estradas da montanha, o alcançamos e dissemos: Seu idiota, nós dissemos a você 100. Ele diz: Estou fazendo apenas 100. Ele estava fazendo 100 milhas por hora. Então quando a máquina é boa, a velocidade é uma expressão natural. Da mesma forma, se suas energias estiverem boas, ser alegre, ser feliz, ser amoroso, ser sensível é apenas um resultado natural. Mas você é apenas um frequentador de escritório, você precisa apenas de um carro que vá ao escritório e volte para casa. Você quer apenas manter sua situação de funcionário e sua situação doméstica. Para isso você não quer se esforçar muito. Para criar esse tipo de sistema energético que estará em um estado diferente, porque isso exigirá muito trabalho. Então, para você, se você é assim, eu não quero que você seja assim, mas se você é assim, então nós lhe diremos: pratique amor, pratique sorrir, seja alegre, seja gentil com as pessoas, toda essa besteira. Você não diz a uma mangueira, por favor, torne a fruta doce. Você não diz essas coisas, é a natureza dela. É assim que, se você aprimorar seu sistema energético para um certo nível de possibilidade, ser agradável, estar no auge, ser sensível, ser afiado, é natural. Caso contrário, você está tentando ser. Bem, isso aconteceu. No Texas, na Universidade do Texas, Sabe, existem jogadores de futebol na universidade que não precisam realmente estudar. Eles vão passar porque. Eles são heróis na universidade, porque eles estão jogando e você sabe que há uma certa queda por eles. Então o treinador pegou o melhor zagueiro do time e pediu ao reitor que, sabe, esse cara é uma estrela no time. Você não pode submetê-lo ao exame regular. Nós faremos apenas uma prova oral, oralmente, sem escrever, porque ele não sabe escrever. Ele apenas joga a bola. Nada de errado com isso. Então o reitor concordou, então eles se sentaram para um teste. Então o professor perguntou a ele. Quanto é sete vezes sete? Ele disse: acho que pode ser quarenta e nove. O treinador deu um pulo e disse: por favor, dê a ele outra chance. Dê a ele outra chance. isso está acontecendo na vida você eles deveriam ser seus entes queridos você se comporta de maneira tão desagradável e diz por favor dê outra chance por favor serei amoroso amanhã porque o que deveria ser uma natureza intrínseca está sendo praticado praticar é muito difícil mas Aqueles que não estão dispostos a fazer o trabalho necessário, eles só podem praticar a vida. Talvez na próxima vida eles sejam melhores. Então é por isso tantas variedades de ofertas para que algo os impacte. Então eu deveria praticar amor, praticar devoção. Não, se suas energias são totalmente inclusivas, ser amoroso e ter absoluto senso de devoção e bem-aventurança é muito natural para você. É assim que a vida deve ser. É assim que todas as outras vidas são. Elas são o que são. Mas um ser humano veio assim porque as possibilidades são grandes. Porque as possibilidades são grandes? Trabalho precisa ser feito. Se a possibilidade fosse pequena, comer, dormir, reproduzir, morrer. Se essa fosse a única possibilidade, então não há trabalho a ser feito? Essa é a beleza dos animais. Eles não precisam trabalhar duro para ser quem são. Um tigre não está trabalhando duro para ser um bom tigre, apenas comer bem, é isso? Todas as criaturas são assim? Apenas alimento suficiente? Bom elefante, bom tigre, acontece por si só. Isso é porque eles estão vivendo dentro dos parâmetros, duas linhas que a natureza desenhou. Mas a própria natureza de um ser humano é: nós não queremos viver entre linhas, queremos ir além. Se existe esse anseio, você deve investir tempo, energia e foco. Sadguru, eu estou pelo menos cinco vezes por mês fazendo, Sadguru, mas. Cinco vezes por mês, trinta vezes por mês não é suficiente. O que é necessário é atenção, momento a momento, sobre o que isso se trata. Nitya Nitya Vicharam deve continuar sem parar. Então, ele se transformará. Uma pessoa pode, pode demorar aquele tanto tempo, outra pessoa pode demorar um pouco menos ou mais, isso é kármico. Você não pode evitar, é assim. Você olha para alguém e pensa, por que eles são capazes de serem maravilhosos dentro de alguns meses de prática? Porque eu sou assim, é assim que é, você não pode alterar. Você só pode mudá-lo alterando as fundações de como isso cresceu. Você sabe que estamos lançando um livro chamado Karma Sutras, já foi para a editora, e. porque 2020 está um pouco <laughs> Por isso eles lançarão no início de 2021. Mas o Karma Sutra falou sobre isso. Como mudar o software fundamental de quem você é? Como fazer isso? Então eu tenho que aprender tudo isso? Não, é por isso que te ensinamos práticas simples nas quais você aprende a se distanciar Transformá-lo é um tipo diferente de trabalho. Distanciamento é simples. Você o mantém um pouco afastado, de repente, não há tanto problema. Eu acho que houve muita reação sobre isso. Cerca de dois ou três dias atrás, houve uma citação que dizia: Se você tem um forte senso de. Estou apenas parafraseando agora. Forte senso de gostos e aversões, você ficará preso a ele. Porque seus gostos e aversões. São a base de sua estrutura kármica, que tipo de karma você constrói. Então, devo gostar de tudo? É possível? É possível? É possível gostar de tudo? Você não é capaz disso. A única maneira é manter uma pequena distância, o que significa que seus gostos e aversões se tornam leves, não muito fortes. Então sua persona se torna um pouco solta. Quando sua persona não se encaixa justo em você, então suas energias crescerão naturalmente. Isso é uma coisa simples. Então por que eles estão falando sobre amor que você deve ser amoroso com todos? O que significa? De uma maneira eles estão dizendo, mesmo que você não possa gostar de todos, pelo menos aprenda, você sabe, ser capaz de suportá-los um pouco. É o que eles estão tentando lhe dizer. Ser amoroso com todos significa o quê? Eles estão tentando dizer para você não deixar que seus gostos e aversões determinem sua atividade, ou como você se sente e pensa sobre isso. Você está tentando quebrá-lo pelo outro lado, o que funciona até certo ponto. Não estou dizendo que não, funciona. É assim que a maioria da população irá de qualquer maneira. Mas não irá até o fim, não pode ir até o fim. Se você está procurando liberação, não é esse o caminho. Se você está procurando sucesso social, é esse o caminho. Tudo o que você precisa fazer é sorrir e agir com amor, dizer algumas coisas boas, dar alguns presentes, fazer isso, você terá um sucesso social. Mas isso não é para aqueles que buscam a liberação final. Esse não é o caminho a seguir. Bem, falamos muitas, muitas coisas, mas permanecemos com essa pergunta específica. O amor e a devoção são a resposta, ou o aprimoramento da minha energia é a resposta? Bem, é melhor você usar uma espingarda em vez de um rifle? Se você usar um rifle, você deve ser muito bom. Você sabe qual é a diferença? Você sabe qual é a diferença entre uma espingarda e um rifle? A maioria das pessoas não sabe. OK, um rifle significa que ele tem apenas uma bala. Ele vai Uma espingarda significa geralmente calibre 16, tem 16 bolinhas pequenas que vão se espalhar assim. Se você não é bom para mirar em alguma coisa, a espingarda é boa. Vai acertar alguém. é como ir a ao um matrimônio vai acertar alguém rifle significa que você deve ser bom nisso você quer acertar essa pessoa você deve ser capaz de acertar aquela pessoa então apenas o um rifle é bom caso contrário pode apenas ir a algum lugar. Então, a pergunta é sobre isso. A espingarda é boa para a maioria das pessoas? Porque elas precisam acertar alguma coisa. Se elas não acertarem em nada por um longo tempo, ficarão frustradas. Então, você também pratica ser gentil com as pessoas, ser amoroso, devoção. Eu não suporto essa pessoa, estou no templo. Eu sou muito devoto a Devi, mas. Se eu olhar para esse lado, isso me causará nervosismo. Se olhar para aquele lado, desaprovação. Todos os problemas estão aí, então é bom praticar o amor. Não suporto eles, mas praticando o amor. Portanto, é melhor fazer tudo tentar ser pacífico, ser alegre ser amoroso, ser devoto e ao mesmo tempo trabalhando em sua energia. À medida que a máquina melhorar, ela seu desempenho naturalmente melhora. Eu pessoalmente sou a favor de que você melhore a máquina, não se preocupe com o desempenho, o desempenho acontecerá. De que outra forma você será se você tiver uma ótima máquina? Mesmo aquele idiota dirigindo a 100 milhas por hora, nós não conseguimos alcançá-lo. Todos pensamos que somos grandes pilotos. Isso é a vida. <laughs> Toda vez que você chegar a algo, veja, essencialmente você precisa entender. Você, de alguma forma, se você está pensando em ir para o céu, ou querendo alcançar mukti, ou quer conseguir um novo emprego, ou quer se casar, ou quer se separar, seja qual for o seu objetivo, você está procurando essencialmente o sucesso. O que você pretende deve acontecer, isso é tudo. Sucesso significa, na experiência individual, o que eu quero deve acontecer. Agora, como você sabe, mil vezes eu lhe disse que a única e única razão para a sua infelicidade é que. A vida não está acontecendo do jeito que você pensa que deveria acontecer. Isso é tudo. É simples assim. Portanto, essa é uma equação simples que você precisa resolver. Todos vocês devem trabalhar nisso. Veremos como resolver isso para você de várias maneiras nos próximos dias. Mas isso é algo que você tenta resolver. A base da sua infelicidade é que a vida não está acontecendo do jeito que você deseja. Em tempos de vírus, a vida definitivamente não acontecerá da maneira que você deseja. Então, como ser feliz? Você deve trabalhar nessa equação. Você pode usar vários truques: vários truques. Força, coerção, você sabe persuadir. Cortejar muitas, muitas coisas que você pode fazer nas situações, nenhuma delas funcionará 100%. Isso aconteceu. Shankaran Pillai foi pescar. Depois de muitas horas de espera, um peixinho bebê foi pego no anzol. Ele o puxou, depois o tirou fora, o encarou e gritou: Não venha aqui novamente sem seus pais, e o jogou de volta. Existem muitas maneiras de lidar com isso. Se irá funcionar é a única pergunta, porque a base da infelicidade de alguém é que a vida não está acontecendo do jeito que você deseja. Você não tem energia suficiente para apoiá-lo de tal maneira que possa andar na rua com amor. Não importa que ninguém esteja lá. Não importa que não haja ninguém. Homem, mulher, criança, nenhuma criatura, simplesmente. Desperdiçando amor e continuando. Você tem energia para fazer isso? Eis a questão. Se você tivesse energia, você a derramaria toda e partiria. Se você não tem, você vai economizar na rua. Vai para casa. Porque se você não economizar, quando voltar para casa, terá acabado. Você não terá energia para nada. Um dia isso aconteceu. Shankaran Pillai estava indo do escritório para casa. Então de repente lembrou-se nos últimos 15 anos e antes do casamento de como eram juntos. Ele trazia flores para ela todos os dias, tudo isso. Então ele se lembrou de repente que depois do casamento ele não trouxe flores nenhuma única vez. Então ele pensou: "Deixe-me Mudar meu jeito de ser. E ele foi a florista, comprou um buquê de rosas vermelhas e foi para casa. Ela, você sabe, uma mulher atormentada, abriu a porta e disse: O quê? Hoje, as crianças fizeram uma guerra de comida e eu tenho tentado limpar o maldito quarto inteiro desde de manhã. E como se isso não bastasse, a pia da cozinha vazou. O local ficou inundado e levou mais meio dia. E aqui estou eu, e você chega em casa bêbado. Flores. Então, se você tentar pelo outro lado, haverá muitas confusões, decepções, problemas. Mas se você tem energia suficiente para derramar amor ao seu redor, Alguém o rejeita, alguém não responde a você, alguém pensa que você é maluco. O que isso importa? Você é. É assim que a vida deve ser. <laughs>